Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia, iniciamos hoje a oração da manhã, neste dia de sábado. E no dia em que celebramos Santo Ildefonso. Santo Ildefonso, que também é muito venerado em Portugal, nasceu em Espanha. Mas nós celebramos esta oração da manhã, no dia de Santo Ildefonso, na Igreja Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. Somos uma igreja criada com o amor, com a dedicação, com o esforço, e sobretudo com o testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. E neste dia que celebramos, no dia 23 de janeiro do ano da graça de 2021, que celebramos Santo Ildefonso de Toledo, os santos não foram super-homens, mas pessoas de carne e osso que passaram, foram deixando transformar por aquele que é o Santo Santos, Jesus Cristo. Ele que, pelo poder do Espírito Santo, opera maravilhas no coração que se abre. Santo Ildefonso, um coração aberto para as vontades de Deus, mesmo contra a sua própria vontade. Aconteceu que o bispo da sua localidade, Toledo, havia falecido e o povo o elegeu. Ele escondeu-se num convento, mas foi descoberto e aceitou este grande serviço para o povo de Deus. Foi um grande instrumento de Deus e devoto da Santíssima Virgem. Ele propagou a festa da expectação de Nossa Senhora em 18 de dezembro, pelo Natal, Nossa Senhora do Ó, cuja madeira são muito devotos de Nossa Senhora do Ó. Sendo então o bispo Santo Ildefonso de Toledo o grande criador da festa da Senhora da Expectação, a Senhora do Ó, que tão venerada que é, por exemplo, na Madeira, por ocasião do Natal da Senhora Grávida, que espera o nascimento do seu filho. Nesta manhã, rezamos o Salmo 135. O Salmo 135 é um hino pascal que canta as maravilhas de Deus Criador e Libertador. E diz assim o Salmo 135: demos graças ao Senhor porque Ele é bom, porque é eterno o seu amor. Demos graças ao Senhor, Deus dos deuses, porque é eterno o seu amor. Demos graças ao Senhor dos senhores, porque é eterno o seu amor. Somente Ele é que fez grandes maravilhas, porque é eterno o seu amor. Ele criou o firmamento sem saber, porque é eterno o seu amor. Estendeu a terra firme sobre as águas, porque é eterno o seu amor. Ele criou as luzes mais brilhantes, porque é eterno o seu amor. Criou o sol para presidir ao dia, porque é eterno o seu amor. Criou a lua e as estrelas para a noite, porque é eterno o seu amor. Ele feriu os primogênitos do Egito, porque é eterno o seu amor.
Ele tirou do meio deles Israel, porque é eterno o seu amor. Com mão forte e com braço estendido, porque é eterno o seu amor. Ele cortou o mar vermelho em duas partes, porque é eterno o seu amor. Fez passar no meio dele Israel, porque é eterno o seu amor. Afogou o faraó com as suas tropas, porque é eterno o seu amor. Ele guiou pelo deserto o seu povo, porque é eterno o seu amor. Feriu por causa dele grandes reis, porque é eterno o seu amor. Reis poderosos fez nascer por causa dele, porque é eterno o seu amor. A Sion, que fora rei dos amorreus, porque é eterno o seu amor. E a Og, o soberano de Bazã, porque é eterno o seu amor. Repartiu a terra deles como herança, porque é eterno o seu amor. Como herança a Israel, seu servidor, porque é eterno o seu amor. De nós, seu povo humilhado, recordou-se, porque é eterno o seu amor. E nossos inimigos libertou-nos, porque é eterno o seu amor. A todo ser vivente ele alimenta, porque é eterno o seu amor. Demos graças ao Senhor, o Deus diz os céus, porque é eterno o seu amor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor, somente Ele, é que fez grandes maravilhas, porque é eterno o seu amor. A leitura breve que nos é apresentada nesta manhã pela Igreja é tirada da Epístola de São Paulo aos Romanos, capítulo 12, versículo 14, 16. Irmãos, abençoai os que vos perseguem. Abençoai-o e não amaldiçoeis. Alegrai-vos com os que se alegram. Chorai com os que choram, mantendo o bom entendimento uns com os outros. Não vos deixeis levar pelo gosto da grandeza, mas acomodai-vos às coisas humildes. A exemplo de Santo Ildefonso, sigamos os conselhos São Paulo aos Romanos. Abençoemos e não amaldiçoemos. Alegremo-nos com quem se alegra e choremos com quem se chora. No dia de Santo Ildefonso, Santo Ireneu faz uma reflexão sobre a oblação pura da Igreja. Qual é a oblação pura? Qual é o sacrifício puro da Igreja? E diz assim Santo Ireneu, do século I: sacrifício puro e aceito por Deus é a oblação da Igreja, tal como o Senhor lhe ensinou a oferecer em todo o mundo. Não por necessitar do nosso sacrifício, mas porque o frante se encheu de glória quando seu dom é aceito. Pela dádiva a um rei, manifesta-se a homenagem e afeição. Quando o Senhor que, com simplicidade e inocência, oferecemos nossos dons, deu-nos o preceito: se estás para fazer tua oferta diante do altar e te lembrares que teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa lá a tua oferta diante do altar
e vai primeiro reconciliar-te com o teu irmão. Só então vem fazer a tua oferta. Faz, pois, jus mister oferecer a Deus as primícias de suas criaturas, como Moisés também já dissera: não te apresentarás de mãos vazias diante do Senhor teu Deus. Quando o homem quer manifestar a Deus sua gratidão, oferece-lhe os próprios dons, por ele mesmo dados, e recebe a honra que dele provém. Nenhuma das oblações é rejeitada. Oblações lá e oblações aqui, sacrifícios entre o povo, sacrifícios na igreja. A forma, porém, de tal maneira mudou que já não mais por servos são oferecidos, mas por filhos. Um só e o mesmo é o Senhor. Há, contudo, o caráter próprio à oblação dos filhos, de modo que as oblações são sinal de liberdade possuída. Para Deus não há nada vão, nem sem significado ou motivo. Por isto, o seu povo lhe consagrava os dízimos. Mas depois, aqueles que receberam a graça da liberdade põem à disposição do Senhor tudo quanto possuem, dando com alegria e generosidade, e não apenas as coisas de menor valor, pela esperança que têm dos maiores, como aquela viúva tão pobre que pôs no cofre de Deus tudo o que possuía. Cumpre, então, fazermos oblações a Deus em tudo, sermos gratos ao Criador, com mente pura e fé sincera, na firme esperança da caridade fervorosa, oferecendo-lhe as primícias da criação, criação que lhe pertence. E a Igreja é a única a fazer ao Criador esta oblação pura, que provém da sua criação, oferecendo-o em ação de graças. Pois lhe oferecemos o que já é seu, proclamando como é justa a comunhão e a unidade e confessando a ressurreição da carne e do Espírito. O pão que vem da terra, ao receber a invocação de Deus, já não é mais pão comum, mas a Eucaristia, feita de dois elementos, o terreno e o celeste. Do mesmo modo, para receber a Eucaristia, já não são corruptíveis nossos corpos. Possuem a esperança da ressurreição. Santo Irineu diz-nos nesta manhã qual é a oblação pura da Igreja. E a oblação pura da Igreja, a nossa oferta pura, é deixar diante do altar a nossa oferta e corrermos, reconciliarmos-nos com os nossos irmãos que nos ofenderam ou a quem nós ofendemos. E assim receberemos o dom gratuito que brota da terra, que é pão, mas também provém do céu, que é dom de Deus Jesus Cristo na Eucaristia. Nesta manhã, coloquemos-nos diante de Deus e façamos os nossos pedidos. Rezemos por todos os doentes, sobretudo neste tempo de pandemia. Rezemos pela paz no mundo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Consagração a Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço todo a vós e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável mãe, guardai-me e defendei-me coisa com propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertence, eterna Mãe, Senhora Nossa. Guardai-me e defendei-me coisa própria vossa. Oremos. Cantem vossa glória, Senhor, os nossos lábios. Cantem nossos corações e a nossa vida. E já que é o vosso dom tudo o que somos, para vós se orienta também todo o nosso viver. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejo a todos um santo dia. Que o Senhor nos guie e nos guarde em todas as situações da nossa vida. A todos, bom dia.